E a frase do dia é: quem tem Deus no barco não teme a tempestade. Às vezes, o vento sopra forte, as ondas parecem querer nos afundar e o medo tenta nos paralisar. Mas lembre-se, Jesus está com você nessa jornada. Ele é o mesmo que acalmou o mar com uma palavra, e Ele pode trazer paz para a sua vida, mesmo em meio ao caos. Não olhe para o tamanho do problema, olhe para o tamanho do Deus que você serve. Ele é fiel e nunca abandona aqueles que confiam nele. Segure firme nas promessas, pois no momento certo a bonança virá. Quem confia no Senhor não se perde, porque Ele guia, sustenta e faz o impossível acontecer. Não deixe o desânimo apagar sua esperança.